o conjunto Danderson. E não é que o... Vai pegar? Já pegou. É, preste atenção. Por exemplo, é assim que eu fiquei de louco. Você gritou, presta atenção, eu instalei o zóio, falei. É o bordão que vai pegar, né? Já pegou, presta atenção. E tudo tem um sentido, só os inteligentes entenderão. É. Bonito. Os inteligentes. E você lembra, você vê aquela frase? É. E diz assim... Quando a ignorância fala, a inteligência não dá palpite. É por aí. Boa noite, Carlinhos. Boa noite, Paulo. E aí, Fiorone, boa noite. Boa noite. Agora com o pandeirista a gente tem assim, boa noite, acabou! Boa noite, povo! Boa noite, Maria. Boa noite, boa noite. Boa noite, Adriana. Boa noite. O que faz o distanciamento social, né? O Escabora leva tão a sério que ele vai ficar quase do lado de lá da rua. Mas não é que o pandeiro... Mas ele tá com má intenção, viu? Ah, é? Ele tá com má intenção. Bom, presta atenção, então. Presta atenção que hoje é um programa especial e é a nossa contribuição com uma data muito importante, né, para o nosso país, que é o 7 de setembro, né, uma das datas comemorativas mais importantes do Brasil, justamente por abrigar um dos principais acontecimentos da nossa história. A nossa independência foi nesse dia, no ano de 1822, que Dom Pedro deu início à trajetória como nação independente. Foi nessa data, Dom Pedro, futuro Dom Pedro I, proclamou o grito da independência às margens do Rio Ipiranga, na atual cidade de São Paulo. Com isso, o Brasil rompeu sua ligação com Portugal e consolidou-se como nação independente. E a pergunta, quais foram as causas da independência? A independência foi o resultado de um processo de desgaste das relações entre os colonos brasileiros, sobretudo da elite com Portugal. Atualmente, 7 de setembro é um feriado nacional e é marcado por comemorações públicas nas grandes cidades, e esse ano, por conta da pandemia, do distanciamento social, muitas das comemorações ocorrerão de forma online, ou seja, virtual, né? Não vai poder ter as comemorações presenciais. E o conjunto tradição com o programa ensaio fazendo a sua contribuição com a comemoração de 7 de setembro, iniciando o nosso programa de hoje com a música 7 de setembro, Zé Maringá e José Russo. Fá maior. Thank you.
sucesso é ir de fracasso em fracasso, sem perder entusiasmo. Só se pode alcançar um grande êxito quando nos mantemos fiéis em nós mesmos. Lute com determinação, abrace a vida com paixão, perca com classe e vença com ousadia. Porque o mundo pertence a quem se atreve e a vida é muito para ser insignificante. Tá aí.